Monção recebeu a 6ª etapa do Campeonato Open de Rallies. A cerca de meia centena de pilotos presentes tinham pela frente 169 km, com 70 km em 6 especiais cronometradas. A organização definiu 3 traçados para a prova, 2 deles completamente novos para os pilotos presentes. Monção, com 10 km, abriu as hostilidades de manhã e foi repetida da parte da tarde. Luzio, com cerca de 13 km, foi a segunda prova especial da manhã e foi a segunda passagem da tarde, correspondente ao 4º troço cronometrado. Maruf, com mais de 11 km, correspondeu no alinhamento deste rally à 3ª e à 6ª etapa cronometrada. Monção é a designação dada pelos árabes aos ventos sazonais, normalmente associada à mudança da estação da chuva para a estação seca. Ora, este ano, de 2012, Monção, a localidade junto ao Rio Minho, marca a mudança no Campeonato Open de Rallies das provas de asfalto para as provas de terra. A vila de Monção fica ali mesmo ao lado do Rio Minho. Do lado de lá fica a Espanha, com a província galega. Daí que as histórias e as lendas desta vila se cruzem com os espanhóis. Uma delas é a de Deuladeu Martins, a mulher que durante um cerco espanhol, a Monção, e já sem provisões do lado dos portugueses, terá mandado cozer uns pães e atirado aos espanhóis para que eles não passassem fome. Ora, os espanhóis, pensando que os portugueses estariam bem alimentados, fizeram-se à estrada e voltaram para a Galiza. Histórias de Monção para ouvir e muitas coisas para ver, entre as muralhas, as igrejas e uma paisagem fantástica que serviu de palco ao Campeonato Open de Rallies. Também por lá andaram espanhóis, mas também não levaram nada. Sendo esta etapa a última do asfalto e com as contas praticamente definidas nesta fase, a cerca de meia centena de pilotos que esteve nas verificações técnicas veio a este rally à procura de uns pontos extra e participar numa prova ímpar do desporto automóvel nacional. Até porque este rally de Monção trazia novidades em termos de especiais cronometradas. Em termos de elegibilidade, as contas fazem-se para o Open de Rallies, Nacional Júnior e Regional Norte, e também para os troféus do desafio Model Stand e Face de Bravo. Vamos então à corrida, após as 3 especiais da manhã, e há assim a classificação. Citroën Saxo Kit Car de João Barros e António Costa, a terminar amanhã na primeira posição da geral. Excelente condução de Barros com as notas de António Costa. Lembro que foi a única equipa que bateu o líder do campeonato, Fernando Pérez, que esteve ausente nesta prova. João Barros fez o 3º tempo na primeira especial. Lá na frente ia o Saxo Kit Car de Mário Barbosa, mas a desistência precoce do piloto devido a problemas mecânicos deixou o caminho aberto a Barros para assumir o lugar cimeiro. Está a correr bem. Parece-me que, ao chegar aqui, parece-me de certo que está bem primeiro. Estou muito contente, está a correr bem. O carro está muito fiável, a partida, agora só consegui fazer da parte tarde, fizemos de manhã, mas ainda não acabou, ainda faltam muitos quilómetros, vamos com muita calma e paciência. A dupla dos Daniéis, Nunes e Amaral, a surgir após a primeira secção no segundo lugar, a 19 segundos e 80 do líder, lideravam também nesta altura entre os pilotos do Campeonato Júnior e estavam na frente do Regional Norte. Por uma esquerda 2, atenção, a mudar de estrada, muda de estrada aqui, e 10, esquerda 4, sai com uma esquerda 4, bora, e 20, lá embaixo tens uma esquerda 4. Daniel Nunes queria terminar a fase do asfalto do Campeonato Open com uma vitória depois de, no Rally Cidade de Viana, prova do Regional, ter vencido. Dava indicações de bom andamento aos comandos da Evolução 6 do Mitsubishi. Vamos ver como vai ser a segunda passagem por estes troços da parte da tarde. De Serpa chegavam aqui a Monção Carlos Martins e Aníbal Martins, o piloto do Alentejo a evoluir muito no asfalto. A ocupar o 3º lugar ao final da manhã, estava a 23 segundos e 20 do líder. Na parte da manhã que ficou marcada pela neutralização da segunda especial, devido a um toque do carro de Paulo Moreira, que impediu a passagem dos carros que vinham atrás dele. Diogo, como é que isto está lá dentro? Bem, bem, um bocadinho de calor, mas pronto, de resto está tudo bem. Lá dentro os troços, o que é que estão bons? Sim, estes dois troços parecem muito giros, o terceiro se calhar mais encadeado, menos giro, mas o rally parece muito... Vou levar aqui o bichinho até ao fim. É, exatamente. Obrigado. Vá, até já, um abraço. E salve a ganhar terreno aos pilotos da frente. Estava a décimas de segundo do carro de Carlos Martins a pressionar e a ganhar terreno, especial a especial. Fez o 5º tempo na primeira especial, o 4º na segunda e o 3º no último troço da manhã. Beneficiou de um peão de Carlos Martins para lançar o ataque para a parte da tarde aos lugares do pódio. Já Luís Mota, em 5º lugar da geral da manhã. O piloto da Competisport a não ter uma manhã nada fácil. Os adversários pareciam estar muito fortes nesta prova. Já estava à espera. Os bravos andam todos lá à frente, todos variados da cabeça, aquilo, andam todos doidos.
pessoal está a andar muito, anda muito. Epá, estou a ficar para trás, olha. Vamos esperar para a terra, vamos lá ver, mas epá, estamos no nosso ritmo normal, o carro está excelente, a equipa técnica fez pôs o carro espetacular. Epá, vamos trocar de pneus agora, mas não é por aí, eles estão a andar muito. Em sexto lugar da geral da manhã aparecia o primeiro carro do desafio Model Sun, o Peugeot 206 GTI de Gil Antunes e Carlos Ramiro. Com o abandono de Diogo Gago, Gil Antunes tinha agora a porta aberta para acelerar para a vitória. Peugeot 206S 1600 de André Marques andou longe dos bons tempos durante as primeiras passagens da manhã. A posição está suja, só na saída. 50, direita 4, curta a fundo 70, direita 5, fundo longa 50, lá em cima direita 4, no topo tal 50, para direita 5, 50, 5, 50, atenção aos ressaltos ao fundo, esquerda 4 menos com ressalto. Após os três primeiros troços, André Marques e Hugo Magalhães eram sétimos à geral, terceiros nos carros de duas rodas motrizes e estavam a mais de um minuto do líder. Este é o Evo de Luís Bastos e Paulo Marques, rodavam no oitavo tempo da geral, a 1 minuto e 28 e 40 de João Barros, na luta pela classificação do Campeonato Júnior, onde rodava na segunda posição. Salvador Gonzaga e Paulo Lopes rodavam na segunda posição do desafio Model Stand, que já com uma diferença considerável para Gil Antunes de cerca de 50 segundos para o líder do troféu. Em termos gerais, Gonzaga ocupava o nono lugar à geral, era quarto classificado nas duas rodas motrizes. A luta entre os Peugeots da Model Sun prometia animar a parte da tarde. E a fechar o top 10 da manhã, um 306 GTI pilotado por Rui Salgado, ele que estava aqui a fazer contas aos pontos do Regional Norte, onde ao final da manhã era para já terceiro nesse campeonato. Margarida Barbosa chegou com confiança à Monção aos comandos de um Clio R3. Só espero que corra tudo bem, quero ver se imponho o meu andamento e espero que corra tudo bem. E este carro? É um verdadeiro carro de rally, é preciso ter mãos, mas com um bocadinho de concentração vai correr tudo bem. De manhã esta dupla terminou no 15º lugar à geral, nas duas rodas motrizes ocupavam a 10ª posição. Vamos ver o que fazem da parte da tarde. Com menos sorte esteve a dupla Mariana Carvalho e Alexandre Santos aos comandos de um Peugeot 206. Foi muito curtinho, fizemos o primeiro troço e ao chegar ao final do troço o motor estava com um barulho muito estranho, ia perder água e pronto, e não conseguimos continuar e pronto, foi uma prova muito curta, com muita pena nossa, mas pronto, os rallies são mesmo assim e não podemos desanimar e agora vem à terra. O Rally de Monção foi pródigo em desistências e problemas mecânicos. Começou logo com Diogo Gago. Até esta prova, líder do desafio Model Stand, abandonou na terceira especial. Vamos à fundo pelo meio, mais 100. Tarda uma direita 3 mais, atenção, corta e abre 20. Para lomba com direita 3 mais, corta e abre, lomba direita 3 mais, corta. Acabámos por ficar no, depois do segundo troço. A meio do segundo começámos a sentir alguns problemas, muito fumo a sair, um princípio de incêndio e assustou-me um bocadinho e a partir daí baixámos o ritmo. Pá, não sabíamos o que é que poderia ser, pensámos em mil e uma coisa e no fim saiu uma coisa que não estávamos à espera. Nas tuas contas agora como é que vai ser? As contas não sei, vamos começar a preparar a fase de terra para continuar na luta pelo campeonato. Mário, tudo a postos? Está tudo a postos. Vamos lá ver como é que vai correr desta vez. Vamos lá ver se acabaram os azares. Está quentinho aí dentro. Como? Quentinho aí dentro. Um bocadinho. Mas não, não esteja habituado. Mas este carrinho aqui vai se portar bem aqui nestas curvas. Vamos lá ver, espero bem que sim. Tudo e o piloto? Como? E o piloto? O piloto está em forma. Vamos lá ver se vai correr tudo bem. Obrigado. E arrancou bem, venceu os dois primeiros troços da manhã, o que lhe permitiu ser o primeiro líder desta prova, mas o motor do Saxo Kit Car cedeu e teve de abandonar.
O mesmo aconteceu a Eduardo Veiga. O Forescore desta vez pregou uma partida ao piloto. Foi uma rapidinha e interrompida com vontade para continuar. A máquina desta vez não se portou muito bem. Tivemos um problema na bomba d'água, o carro aqueceu demasiado e portanto não dava para continuar, que ia partir o motor e vai para a revisão. E também João Ruivo não foi feliz em Monção. Ao final da manhã rodava na terceira posição do desafio Model Stand, mas durante o primeiro troço da tarde a correia do alternador do Peugeot não deixou o piloto de Famalicão continuar em prova. No mundo dos ralis, todas as semanas, pilotos e equipas correm pelos pontos numa luta contra o cronómetro. Mas há quem corra atrás de outros objetivos numa luta contra a indiferença. Corremos com o objetivo primeiro, é acabar o rally sem estragar o carro que foi cedido pela Respol, mais uma iniciativa de angariação de fundos, não é? O objetivo principal realmente é angariar fundos para a nossa instituição, para a AMA, para a Associação de Amigos do Autismo, para podermos desenvolver um projeto novo, que é a construção de um novo edifício, sede, que vamos construir em Viana do Castelo. E nós temos que fazer variadíssimas formas de angariar fundos. Esta é mais uma, portanto, nós neste momento apoiamos mais de 150 crianças com autismo, portanto, já da zona norte toda, pronto, e em breve a nossa instituição vai abrir também uma delegação no Porto. As corridas dão dinheiro, portanto, da maneira que estamos a fazer, dão, porque pronto, o carro em Viana foi cedido pelo Renato Pita, aqui em Monção é cedido pela Respol, portanto, nós não temos gastos com o carro, portanto, o que nós fazemos é angariar fundos, ou seja, angariamos publicidade, as empresas põem o logotipo no carro e pagam-nos, portanto, dão-nos um donativo e assim dá dinheiro, não é? Agora, se tivéssemos que pagar combustíveis, inscrições, essas coisas todas, não dava com certeza, não é? A AMA, a Associação de Amigos do Autismo, com sede em Viana do Castelo, esteve representada aqui no carro 42, pilotado pelo próprio presidente da associação, Marco Reis. Ao lado esteve Jorge Carvalhosa, um adepto dos ralis, membro dos Sheilas, agora com outras funções em Monção. Nas contas do rally, este carro chegou em 23º lugar da geral, mas isso pouco interessa quando os objetivos são maiores do que uns pontos no campeonato. O objetivo foi totalmente cumprido, portanto, nós angariámos quase 5 mil euros nestes dois ralis, no de Viana e aqui no de Monção. Portanto, eu acho que até hoje não se tinha feito qualquer campanha de angariação de fundos nos ralis, não é? Acho que era impensável nós nos ralis angariámos fundos para uma instituição. Ficou aqui mais que provado que é possível, portanto, em todas as atividades da sociedade é possível nós ajudarmos quem precisa e neste caso foram 5 mil euros para a AMA. Acho que estamos todos de parabéns. Nos resultados finais do troféu Face Bravo, Cristiano Queiroga à procura dos pontos para sair do asfalto na liderança dos Marbelhas, mas a terminar no lugar mais baixo do pódio. Uma luta que foi muito interessante de seguir ao cronómetro com Jorge Ribeiro, piloto que venceu a etapa anterior deste troféu. Antes, o segundo classificado, Jorge Ribeiro, piloto que sai de Monção na liderança do troféu Face Bravo com 62 pontos, ainda puxou pelos cavalos do Marbelha, mas não conseguiu vencer o atual segundo classificado da geral. E está ele, Herculano Antas. Venceu todas as classificativas nestes bravos do pelotão dos rallies. Uma vitória que o piloto já andava à procura desde a primeira etapa. Conseguiu agora alcançá-la aqui no Minho. E está, para já, a 10 pontos do líder da geral, numa altura em que estes bravos regressam aos pisos de terra. Competíamos a Dakar desta vez. Aqui acabava o asfalto e não tínhamos nada a perder e, felizmente, correu tudo bem. Temos que agradecer à nossa equipa e todos aqueles que nos apoiam. E aqui é o meu navegador, Luís, que esteve ao melhor nível. Mais uma vez ao melhor nível. Obrigado. Parabéns. Parabéns, Luís. Desafio Model Stand, a dupla da Respol Racing Team, Sérgio Vaz, Bino Santos, a terminar no derradeiro lugar, o sétimo da geral, entre os pilotos que acabaram. Logo no início, uma fuga de combustível fez com que a dupla perdesse muito tempo até à zona de assistências e depois, nas restantes provas cronometradas, só lhe restou mesmo levar o carro até ao fim à procura de pontuar. E Pedro Fins foi também um dos azarados deste rally, a lutar pelos lugares do pódio nas primeiras especiais da manhã, mas um furo ao final da manhã fez com que perdesse muito tempo na terceira especial.
acabando assim por terminar numa corrida inglória contra o cronómetro na sexta posição. João Castela fechou o top 5 entre os Peugeots deste troféu, aqui a fazer dupla com Ricardo Faria. Ainda terminaram a parte da manhã com o quarto lugar entre os pilotos que pontuam para o desafio Model Stand e terminaram com uma diferença de perto de 3 minutos para o vencedor do troféu. Já Nuno Coelho e Pedro Alves melhoraram os tempos na secção da tarde e do 19º à geral subiram ao 13º no final da corrida. O Model Stand ficaram à porta do pódio com um quarto lugar. Acabou por ser uma secção da tarde muito produtiva e positiva, com bons registros desta dupla do Peugeot 206 GTI. E esta é a dupla do Porto, Salvador Gonzaga, Paulo Lopes. Entraram em Monção com vontade de atacar o pódio do desafio Model Stand, procurando conquistar pontos para se intrometerem entre os líderes do desafio. Ora, se da parte da manhã terminaram na segunda posição, da parte da tarde as coisas acabaram por ser piores. Foram surpreendidas por Manuel Martins e caíram para o lugar mais baixo do pódio, ou seja, o 3º lugar. Ficou bem, começamos de manhã muito, um bocadinho para lentos. Foi mesmo começar a dormir. Depois começamos a andar um bocadinho melhor. Na parte da tarde, como houve aqui umas peripécias e umas desistências, optamos por controlar. E quem recuperou segundos ao cronómetro foi mesmo Manuel Martins. Com andamento rápido, o piloto passou João Castela e Salvador Gonzaga e assumiu dessa forma a segunda posição no pódio. Depois de um mau arranque de temporada, Manuel Martins surge agora nos lugares da frente de uma prova do Open, dando agora motivação extra para esta dupla Manuel Martins-Rui Vilaça. Este ano começou mal, só que pude começar à terceira prova, desisti na terceira prova, agora vínhamos para aqui com a intenção de andar bem, sabíamos que as coisas correndo bem, não estávamos muito longe dos da frente, pronto, veio-se a confirmar. E por falar em motivação, aí está Gil Antunes. 3 provas, 3 segundos lugares, sempre atrás de Diogo Gago. No vidreiro, ainda andou na frente, mas foi surpreendido no fim. Já aqui em Monção, acabou por subir ao 1º lugar. Controlaram o ritmo da corrida nos carros do desafio Model Stand e venceram. Sim, fazia falta esta vitória, fazia falta este resultado, porque temos andado sempre atrás, e fazia-nos falta uma vitória. Com este resultado está relançado o desafio Model Stand, que entra agora nas provas de terra. O balanço é extremamente positivo. Temos um concorrente que no dia de hoje infelizmente desistiu, que está a demonstrar uma grande capacidade para conduzir, extremamente rápido, fiável. Hoje teve um problema mecânico, técnico, lamentamos, mas para o troféu nem tudo são más notícias, que vamos conseguir ter mais equilíbrio durante mais provas, o que é extremamente positivo. Carros de 4 rodas motrizes, com os Mitsubishi a dominarem, temos o Evo 5 de Luís Bastos e Paulo Marques a estrearem este carro nas provas do Open, com um 15º lugar à geral e a 5ª posição no agrupamento 2. Terminaram no 3º lugar do campeonato júnior e ficaram a 4 minutos do vencedor. Deixaram aqui boas indicações para o que resta do campeonato, mas agora em pisos de terra. Luís Mota, entre os pilotos do Regional Norte, a ficar no 3º lugar. À geral, foi 7º classificado. Não correram bem as coisas em Monção para o piloto da Competisport. A andar ao contrário do que estava à espera nesta prova. Entre os Mitsubishi, foi 4º classificado. Em 3º lugar dos carros de 4 rodas motrizes ficou Carlos Martins, a conduzir o carro que habitualmente tem como piloto o líder do campeonato, Fernando Pérez. À
geral, ficaram na quarta posição, tendo vencido o último troço do dia. Andámos bem, é sempre a aprender. Adormecemos um bocadinho nos primeiros dois troços, a tentar gerir. O gerir não é dormir, mas pronto, sentimos que perdemos um bocadinho de tempo. No último troço fizemos um bom tempo, fizemos o mesmo segundo que o Daniel Nunes, é a única coisa que sabemos. Fazemos o segundo 45 e agora não sei, estou à espera dos tempos para ver, mas o saldo é positivo, acho que andamos bem. O objetivo era pontuar tarde no fim, cá estamos nós. Daniel Nunes protagonizou um excelente duelo na luta pela vitória entre os Mitsubishi com Diogo Salvi. Vinha lá atrás muito forte da parte da tarde. Junto à direita 20, esquerda 3 longa. É a esquerda 3 longa e 10, direita 4. É uma direita 4, 50, topo junto à direita. 20, esquerda 3 longa em topo, atenção que fecha fim. Atenção, longa em topo, fecha fim para uma direita 4. É uma direita 4, Daniel Nunes caiu uma posição em relação à manhã na geral, terminou em terceiro lugar, foi segundo nas quatro rodas motrizes e venceu entre os júniores. Viemos para os objetivos ser rápidos e eficazes e assim o tentámos ser. Foi uma luta engraçada pelos lugares do pódio, uma vitória nos júniores. O Norte ainda falta aqui decidir online, vamos ver. Mas o rally, apesar de ser problemático, ser muito sinuoso e um bocado urbano, mas não deixa de ser agradável, porque é umas especiais muito técnicas que faz tanto nós como os navegadores dar à língua. Diogo Salvi acabou por ser o protagonista da tarde, venceu dois troços, puxou pelo carro e subiu ao segundo lugar da geral. Ficou a 24 segundos e 50 do vencedor da corrida. Uma excelente recuperação, que esteve em perigo na última especial, onde uma desatenção o fez perder segundos, mas que não o fez perder a segunda posição à geral, subindo assim duas posições da manhã para a tarde. Fechando o asfalto com o primeiro lugar entre as quatro rodas motrizes, foi o melhor resultado de Salvi esta época. Ainda assim, terminou a empurrar o carro para o pódio. Correu bem a parte da tarde, especialmente o carro. Fizemos ali umas afinações diferentes e o carro ficou muito bom e pronto, fui ganhando confiança e diverti-me muito. Depois, no fim, houve um pequeno percalço e partimos o radiador e tivemos que acabar de empurrão. Mas pronto, acabámos, isso é o mais importante e foi muito giro. Agrupamento 1, Júlio Maia e Alexandre Rodrigues terminaram na sexta posição, foram décimos à geral e despedem-se agora do pelotão do Campeonato Open de Rallies, uma vez que o 206S1600 não vai andar na terra. O nono lugar desta prova foi para Ricardo Coelho, novamente ao volante do Toyota Starlet, a levar o carro a voar até ao fim. Ficaram na quinta posição entre as duas rodas motrizes. Depois do terceiro lugar conquistado no primeiro rally de Viana do Castelo, Ricardo Coelho começa a surgir esta temporada. E quem surgiu aqui em Monção e surpreendeu com um excelente andamento foi Margarida Barbosa, aos comandos do Renault Clio R3. Chegou ao fim no oitavo lugar da geral, ficou em segundo lugar entre os pilotos do Campeonato Júnior e deu uma lição de condução a alguns pilotos que andam no Campeonato Open de Rallies. Nas duas rodas motrizes, foi quarta classificada. Gil Antunes, com o objetivo claro em Monção, que era o de assumir a liderança do desafio Model Stand, conseguiu concretizar essa posição. À geral, fez o sexto melhor tempo e nas duas rodas motrizes foi o terceiro classificado. Agora vai de férias cheio de motivação para o regresso em setembro. André Marques e Hugo Magalhães assumiram de tarde que tinham de fazer melhores tempos nas segundas passagens e conseguiram recuperar duas posições à geral, terminando na quinta posição, a 1 minuto 42 segundos e 90 do vencedor. Nas duas rodas motrizes ficaram em segundo lugar. 3 mais, abre e passa a fundo para a esquerda, 70, tudo para a esquerda, 70, direita 4 longa e rapa 100. Entrámos um pouco a dormir da parte da manhã e da parte da tarde correu-nos bem melhor. Tirámos cerca de 10 segundos a cada uma das nossas passagens, portanto, demonstra que podíamos ter andado bem melhor com aquilo que andámos. Mas estes rallies às vezes nem sempre a gente consegue entrar como quer, mas chegámos ao fim, que é o mais importante. E o grande vencedor desta prova do Open em Monção foi João Barros e este Citroën Saxo Kit Car. Terminaram com uma vantagem superior a 24 segundos do segundo classificado.
A condução segura levou esta dupla pela segunda vez este ano ao primeiro lugar do pódio. Foi simpático do princípio até ao fim. Esteve sempre dentro das minhas possibilidades, do meu controle. Tínhamos ali assim dois ou três sempre a apertar um bocadinho connosco, mas pronto, foi bom. Foi bom, foi um rally muito divertido, onde eu também consegui desfrutar dentro dos troços, que havia muita variação de lento para muito rápido, havia os dois extremos, pronto, e fazendo paisagens muito bonitas, e foi giro, eu tive tempo a ver e consegui controlar, de princípio ao fim, este rally, desde logo da segunda PEC comecei a controlar, depois foi só manter e gerir até ao fim. O presidente da Câmara de Monção, os rallies servem para promover as regiões por onde passam e para o ano espera pela visita destes pilotos. Em termos de concelho foi uma conquista, uma batalha vencida e espero bem que para o ano os ânimos continuem, quer do clube organizador, dos pilotos e a Câmara Municipal, bem os moçanenses, as instituições, as empresas, têm que repensar um pouco no sentido de apoiar mais para tornar este rally mais forte, mais, com maior influência e maior, com mais capacidade de trazer mais pilotos ainda, não só de Portugal, mas de Espanha. E Monção marcou a despedida dos pisos de asfalto no Campeonato Nacional Open. Agora, as próximas provas são em piso de terra. Depois das férias, o próximo rally está marcado para 8 e 9 de setembro, com o Rally de Oliveira do Hospital.